sempre preparado, quero dar o meu melhor, como em todos os eventos. E eu vou vir para cima para responder à altura e sair com a vitória. É só porrada, não tem meio termo. Com a porrada, a estratégia sempre é essa. Espero buscar um nocaute antes dos 5 rounds. Vamos pra dentro aí. Quem conhece o Saulo aí, Saulo Clay, sabe que amanhã a porrada vai pegar, mesmo o bicho vai pegar aí. E a luta é sangrenta, galera.